Olha, agora tá vindo, né, vizinha? E é pesado essa aí, vizinha. Segura, vizinha. Dá o grito da guerra, vizinha. Aí eu gritei, quero esse bicho, como é que chama? Caída d'água, o peixão dá uma ferra nessa outra linha aí, ó. É, coragem, hein? Agora vem, vizinha. Vem, vizinha. Vamos embora lá. Vai dar o grito. Grito da Vitor, vai. Olha o bicho cabeça de ferro. Eita, só faltou a Roberta, menina. Eita, Roberta. Opa! Ela tá só puxando uma dia agora, hein? É uma dia cabeça de ferro, é? Mandinha cabeça de ferro, vizinho. Eu vou. Só faltou a Roberta. É o dia. Dia é setembro. Aí para o João Batista Minas. João Batista, o ex-bolinha. Olha aí, quem pegou o João Batista? Conhece esse homem, João Batista? O Hiltão. Não parar. Tá começando, bichinha. Isso aí foi que soltou do mesmo. Ah, uma parar, menino, uma parar. Grita aí, vizinho. Oi. Oh, uma parar. E é aqui do lado do Pará, né? É, do lado do Pará, uma parar. E pensa esse porãozinho fino. E dói. Dói? Ah, Maria, esse porão disso aí dói, menino. Que ave Maria. Dói, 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 dói. Mão parar. O que tem que fazer, Yudi? O canal? Dá o like. Isso aí, mano. Se inscrever no canal e ativar o sininho da notificação para não perder nossos vídeos. Deixa dentro d'água. Deixa. É medo do peixe. Puxa, vizinho. Olha o bicho aqui, ó. Aí, ó. Ó, você tá vendo, vi. Não deu nada aqui. Será, rapaz? Pegou a vizinha. Vamos parar, menino. Gritar não. Pegou o Yudi, o que jogou. Eu joguei. Segurei. Eita, meu Deus. Deixa o like. Vem, vizinha. Não. Outro. Mandinha cabeça de ferro. Roberta. Segura essa daí. Ah, era isso. Puta! Olha a linha dela aí! Nunca tirou o anzol? Agora lascou. Ah, agora tu tá. Aí, galera, ó. Tô chorando a raia da boca, ó. O povo não acredita. Olha ele aí, ó. Ó. Ah. Ah. Rapaz, o bicho é azedo. É alto. Solta ela, viu? Pegou o bico. Se eu, bichinha, tu ia dar de comer peixe. Oh! A pesca hoje tá pra peixe. Essa linha dele aqui tá no... Tá uma benção, tá? Vai aí pro Vitão. Ah, Vitão. Olha esse bicho. Top. No susto, irmão. Esse aí veio no susto. Mas veio.
Tá escurecendo. O mandinho tá... Tá morrendo. No meio, Yudi. Já tá escuro já. Nossa, aí é top, hein? E o Bantocantins não tem, não? Tá? O Bantocantins? Tocantins? É, Bantocantins. Pois é, uma... Lume aqui, Yudi. Pra cá. Com o peixe saindo da água. Olha aí. É, sobe telão agora, ó. Dessa espécie. Essa caldeirada vai ficar... Porque agora é que o peixe tá chegando, vizinha. É. Ó, agora. Uhum. Entendendo? Apaga, meu filho, que é a junta praga. Uhum. A gente ainda tá enxergando. É muriçoca, né, bom? Tá saindo madrugada. Segure, Yudi. Vou deixar a luz aí. Liga a luz, Yudi. Liga a luz, Yudi. Ei, Yudi. Na hora. Eita. O pé é só graúdo, ó. Pois é, ele tá dentro do mar. É isso aí, pessoal, não deixa de dar o like, se inscrever no canal, ative as notificações, compartilhe. Estamos finalizando nosso vídeo agora, foi uma grande pesca, vocês vão conferir tudo aqui no canal, viu? Participação aqui do cunhado Hilton, ali no fundo, tá muito escuro aqui, tem o Yudi, o Henrique, a dona Dominga, né, a nossa vizinha, e aqui a gente finaliza, né, a nossa participação mais uma vez, deixando um abraço para todos os nossos inscritos. E vamos lá, rocha, rocha, para nós chegar nos 1000. Abração e fico com Deus. Até lá.